saudar o companheiro, o vereador Marcos Bandeira, o vereador Marcos Sobreira. São três Marcos aqui compondo essa comissão hoje. Beleza. Vamos, queria saudar todos que estão em casa. Aqui é a segunda, nós estamos iniciando a segunda reunião do Conselho, reunião da Comissão de Direitos Humanos e do Consumidor. Peço ao Coronel Sobreira para verificar o quórum. Ok, então tem. Bom dia pessoal, bom dia a todos, vereadores. Então são. Tem quórum, né? São três, né, Isso. presentes. Eu tô ainda. Luiz Flávio está chegando, mas já com três já é possível, né, fazer a abertura. Certo. Então, vamos iniciar aqui, com a leitura da primeira, do primeiro projeto. Então, o Coronel Sobreira vai secretariar essa sessão e já pode ler o primeiro projeto, Coronel. Pois não. Pessoal, vamos lá. Projeto de lei ordinária número 59 de 2021. Institui o programa de diretrizes de atenção às populações mais vulneráveis em situações de emergência decorrentes de pandemias e epidemias do município de João Pessoa e da outras providências. Eu estou como relator. Né? E o parecer foi favorável. Foi favorável. Eu estou como relator. Certo, então, com o parecer favorável, acho um projeto interessante, dei uma olhada no projeto e, nesse momento, é um momento em que todo mundo precisa estar focado, na atenção à população vulnerável. É algo que a gente vem presenciando, principalmente, com esse desemprego todo, as condições, e acho que a gestão, o projeto, ele aponta para que a gestão possa olhar. Então, vamos iniciar a votação com o voto favorável do relator, como vota o vereador Marcos Bandeira. Bom dia, vereadores. Vou acompanhar o voto. Voto favorável também. Então, com meu voto favorável, por unanimidade, aprovado o projeto do vereador Bruno Farias. Segundo projeto, Coronel Sobreira. Segundo projeto, projeto de lei ordinária número 85 de 2021. Ao processo, o autor é Zezinho do Botafogo. Cria o programa de enfrentamento à violência contra a mulher na primeira infância, visando a conscientização de crianças. Relator é Marcos Bandeira. O relator quer fazer alguma menção ao projeto? Não, a gente vota favorável também, viu? Com o voto favorável do relator, é um projeto de Zezinho do Botafogo. Acho que todo projeto contra a violência à mulher é importante para a cidade. E pergunto agora como vota o vereador Coronel Sobreira. Eu voto favorável. Com meu voto também favorável, aprovado por unanimidade o projeto do vereador Zezinho do Botafogo. Terceiro projeto, Coronel. Terceiro projeto. Projeto de lei ordinária número 91/2021. Autor, Zezinho do Botafogo. Estabelece medidas visando assegurar a acessibilidade de pessoas surdas ou com deficiência auditiva a cargo ou emprego provido por concurso público no âmbito da administração pública no município de João Pessoa, em igualdade de condições com os demais candidatos. Relator Marcos Bandeira. Eu voto favorável também, esse projeto é ótimo. Em discussão, como voto o vereador Coronel Sobreira? Eu também voto favorável. Com três votos favoráveis, aprovado o projeto. Vamos ao quarto projeto. Bom, o projeto de lei ordinário número 111/2021, autor Marcos Henriques, institui na cidade de João Pessoa o programa de cooperação e código Sinal Vermelho como forma de pedido de socorro e ajuda para mulheres em situação de violência doméstica ou familiar. Medida de combate e prevenção à violência doméstica, conforme a Lei Federal 11.340, de 7 de agosto de 2006.
O relator do processo é Marmudo Cavalcante, vereador Marmudo Cavalcante. Certo, o parecer. O parecer dele é favorável. É, esse projeto é um projeto que já existe em algumas capitais, em alguns estados. É um projeto que visa, é um mecanismo, um instrumento que a mulher tem para se identificar enquanto mulher que está sofrendo vítima, está sendo vítima de assédio moral, vítima de violência doméstica, com um X na mão, onde, quando esse projeto for aprovado, certamente a prefeitura deverá fazer uma campanha de mídia para mostrar à população de que se trata. Então, acho extremamente válido esse projeto e me motivou a entrar com esse projeto. Então, ainda estamos em regime de discussão. Quem quiser falar... De fato, é muito importante, Marco, esse projeto. E assim, o relator foi favorável, também acompanha o relator, de extrema importância. Como vota o vereador Marcos Bandeira? Esse projeto é mais do que importante, né, para as mulheres, para todos nós, e eu voto favorável também. Com três votos favoráveis, por unanimidade, aprovado o projeto. Projeto quinto, Coronel Sobreira. Projeto número 5. Projeto de lei ordinária número 299-2021. Autor, Coronel Sobreira. Institui a obrigatoriedade de sessão de cinema especial adaptado para crianças com transtorno do espectro autista e suas famílias. O relator é Marmudo Cavalcante, né, e também foi favorável. De fato, esse é um... Né, eu já posso até me posicionar, né, diante das questões de adaptação das crianças, né, com espectro autista. Nós instituímos, nós criamos essa obrigatoriedade do cinema, né, de sessão especial para esse público. Né, até porque ele não consegue... Tem muitas especificidades, né, para esse público. Então, o projeto ele vai relatar, ele vai detalhar essas especificidades, né, para esse público, e aí o Marmuto ele analisou e votou favorável. Esperando levar alguma pessoa, fora do sobrinho. Não, é Marcos, né? Marcos, aí ele, só para... Acho que ele está com algum probleminha aí no som dele. Aqui está desligado o som dele. Olha o símbolozinho de desligado.
É, mas tem alguém ali do lado dele ali. Eu acho que está querendo. Eu acho que Pronto, agora. pronto. Deu certo. E aí, Marcão, tá ouvindo? Bernardo, Coronel? Pode ler, ok, pois não. o projeto, coronel. Pode ler o projeto, coronel. Só um minutinho. Agora? Vale, Pati. Pois não. É o projeto de lei ordinária 299. Institui a obrigatoriedade de sessão do cinema especial adaptado para crianças com transtorno do espectro autista. Né? Eu sou o autor, o relator é Mahmut, a gente já comentou aqui, Mahmut foi favorável. É a sessão especial para esse público, né? Esse público específico. Né? Diante das especificidades que eles têm, não, eles não conseguem, de repente, alguns, claro, assistir uma sessão de cinema. Igual com todo mundo, né? Questão de tempo, questão de barulho, são esses pontos que a gente pede, né, através desse projeto, uma sessão especial para esse público específico. Em discussão, não havendo quem queira discutir, como agora, né, doutor Luiz Flávio quer comentar o projeto. Pois não. Bom dia a todos. Bom dia. Eu, apesar do mérito do projeto ser muito interessante, acredito que merece, eu tenho dúvidas se realmente nós poderíamos legislar sobre essa atividade privada. Então, é preciso. Eu não vi o parecer de Constituição e Justiça, mas esse meu voto fica um pouco dúbio por conta dessa minha insegurança na constitucionalidade para a gente legislar sobre essa matéria. Então, logicamente que nós aqui vamos discutir o mérito, né? Eu acho que o coronel, o que o doutor Luiz Flávio levanta é importante. Ele colocou essa questão e quando a gente vai rediscutir a Comissão de Constituição e Justiça, isso vai poder ser feito no plenário. Aí eu acredito que no plenário o doutor Luiz Flávio vai levantar essa premissa para a gente poder discutir a constitucionalidade ou não. Mas como a CCJ já deu o parecer favorável, então, como é discutido o mérito da questão, eu acho que o mérito é importante nesse momento e eu concordo com o mérito, né? Então, não havendo mais quem queira discutir, nós vamos para a votação. Então, como vota o vereador Marcos Bandeira? Meu voto é favorável também. Com voto favorável, como voto o vereador Luiz Flávio? Voto favorável. Não, favorável por unanimidade, aprovado o projeto. E o mérito, a questão da CCJ, a gente vai discutir no plenário. Projeto seguinte. Projeto 6, projeto de lei ordinária número 335 de 2021. Autor Zezinho do Botafogo. Declara direitos das pessoas portadoras de sequelas graves advindas de queimaduras e dá outras providências. O relator Marmoto Cavalcante e foi favorável. Declara direitos das pessoas portadoras de sequelas graves advindas de queimaduras e outras providências. Aí É.
depois dá uma, abre aí, Coronel Sobeiro, por favor, o projeto. É, ou se não, alguém da produção, coloca o projeto em tela, por favor. É, eu não... Rodrigo, você pode colocar o projeto em tela? Rodrigo? Rodrigo? Rodrigo, Sônia, o pessoal da produção aí, por favor. É, eu queria esse projeto em tela. É, vereador Marcos, nós não temos como disponibilizar. O projeto está no SAPL. É só entrar no SAPL que aí vê o texto original do projeto. É? É. Tu escutou aí, Coronel Sobeira? Desculpa. Eu pedi aqui o pessoal da assessoria para tentar localizar esse projeto, mas se você permitir, a gente pode ir para o próximo, depois a gente volta a esse projeto. Pode ser? Pode ser, Mar? Pode. Beleza. Então, vamos lá. Então, projeto de lei ordinária número 479 de 2021, autor Tanilson Soares. Institui o programa Visão Legal para Idosos no âmbito do município de João Pessoa e da outras providências. Eu estou na relatoria. Eu queria ir até bom, doutor Luiz Flávio aí presente, e é bom porque ele vai tentar nortear. Eu queria só fazer a leitura, né? É sucinta aqui desse parecer, que diz o seguinte. Trata-se do projeto de autoria do vereador Tanilson Nóbrega Soares, que institui o programa Visão Legal para Idosos no âmbito de João Pessoa. Apesar da brilhante intenção de cuidar de um aspecto tão importante da saúde, bem como desta parcela tão necessitada da população, cremos que o presente projeto cai em alguns erros materiais no que diz respeito ao seu conteúdo. Aí, por isso que é importante a presença do doutor Luiz Flávio. O projeto cria demandas cujo custeio, cujas execuções e cujas as responsabilizações são incertas. O artigo 4º, por exemplo, estabelece que a responsabilidade dos postos de saúde de dar publicidade ao evento, entretanto, nada sobre publicidade é explicitado. Sabe-se que ampla publicidade custa dinheiro. Do contrário, a agência de marketing alguma sobreviveria. De onde, no orçamento, sairá o custeio para funcionário capacitado em marketing, bem como a divulgação desta campanha. Nada no corpo da lei, nem na justificativa, deixam isso claro. É um gestor que fica responsável pela publicidade? Uma enfermeira, um médico? Não se sabe. O artigo 2 estabelece uma forma incompatível de tratar a saúde visual de sêniores. Em mutirão... Mutirões, dito de forma simples, não são para idosos, dito com gestão de processo em mente. Mutirões, tampouco, são para postos de saúde que devem atender com inclusividade, não com exclusividade. Mutirões para cuidar da saúde de idosos são um desafio à integridade física. Uma pessoa em seus mais de 70 anos simplesmente não pode ser submetido a esperar horas para realizar um exame que é, por natureza, desgastante. Isto agrava-se quando fica claro que o mutirão congrega pessoas com as mais diversas doenças. Isso é uma ofensa à sua humanidade. Veja-se, então, que é muitíssimo mais eficaz, em um período específico, abrir agendamentos de tratamento visual. Eu tô com uma virose medonha. Tratamento visual dedicado aos idosos, para que não precisem ser submetidos à triste realidade de mutirões de saúde, onde aglomera pessoas de idade, com as mais diversas doenças, bem como seus acompanhantes às mais diversas faixas etárias. É uma ideia insensível dedicar expedientes inteiros, em dias inteiros,
para um único tipo de problema. É cansativo para os participantes, bem como inviável para aqueles que chegam ao posto de saúde com os problemas para serem tratados. Diante do exposto, após análise em fundamento com amparo legal e jurídico do Corpo Constitucional Federal concernente à saúde pública, mormente em seus principais artigos 196 e 197 da Constituição, bem como nas diretrizes jurídicas internacionais a respeito da promoção da saúde pública, tem-se que este projeto estabelece de forma equivocada o tratamento de visão para idosos. O ponto aqui é o idoso. Em regimes incompatíveis com a dignidade da pessoa humana. Diante disso, somos pelo parecer contrário. Esse é o voto. Eu só quero esclarecer que na pauta, o parecer está como favorável, mas foi um erro de digitação. Então, o parecer é contrário, de fato. E tem outro ponto. As questões relacionadas à despesa... essas questões serão tratadas na Comissão de Finanças. Não passou por lá ainda, né? Não, a Comissão de Finanças é sempre a última. Ok. Está aí, Marcos Vinícius. Marcos Henrique. Está em discussão o projeto. 90 inteira discutir, vamos entrar em votação. Como vota Márcio Bandeira? No caso, esse projeto ele foi. O voto contrário do relator, foi isso? Foi. Aí eu voto contrário também. Como voto vereador Luiz Flávio? Eu voto como relator. Então, com três votos contrários, o projeto ele foi desaprovado aqui na Comissão de Direitos Humanos do Consumidor. Vamos ao projeto seguinte. Já tem o texto do projeto anterior, coronel? Beleza, temos sim. É o projeto anterior, projeto de lei ordinária número 335 de 2021, autor Zezinho do Botafogo. Declara direitos da pessoa portadora de sequelas graves advindas de queimaduras e da outras providências. Bom, eu vou ler aqui, tá certo? O projeto somente são quatro artigos. Toda pessoa com sequelas graves, advindas de queimaduras, tem direito a receber assistência integral para promover sua total reinserção social por intermédio da reabilitação física, estética, psicológica, educacional e profissional nos termos desta lei. Para fins desta lei, considera-se pessoa com sequela grave em queimadura aquela que tenha sofrido isolada ou conjuntamente. Perda total dos membros ou órgão, perda integral da função ou membro ou órgão, redução de função de membro ou órgão igual ou superior a 30%. Danos estéticos ou hipertrofia das cicatrizes e traumatismos ou danos psicológicos. As sequelas graves advindas de queimaduras são afecções com estigma, deformação, mutilação, deficiência, bem como especificidade e gravidade exigem tratamento particularizado. É assegurado à pessoa com sequela grave em queimadura tratamento cirúrgico integral das sequelas, bem como fornecimento gratuito de ortese, prótese ou outros equipamentos necessários e ou úteis à melhoria clínica ou cirúrgica enquanto perdure a necessidade. O Poder Público Municipal promoverá a inserção ou reinserção profissional das pessoas com sequela grave em queimaduras. Artigo 5º desta lei entra em vigor na data da publicação. Então, a ementa diz, declara direitos das pessoas portadoras de sequelas graves, advindas de queimaduras e da outras providências. Esse é a lei. E o voto aqui foi favorável. O relator foi marmoto. Provavelmente tinha que discutir. Como votou o relator? Favorável. Favorável. O vereador Márcio Bandeira.
Como o relator votou favorável, eu acompanho o voto dele, eu voto favorável também. Como voto o vereador Coronel Sobreira? Voto favorável. Como voto o vereador Luiz Flávio? Favorável. Com 3 votos favoráveis, aprovado o projeto. Vamos ao projeto 489. Isso, último projeto da pauta, projeto de lei ordinária número 489-2021, processo é de Tanilson Soares, o autor é Tanilson Soares. Dispõe sobre o estímulo à contratação, lê de novo, dispõe sobre o estímulo à contratação de mulheres em situação de violência doméstica e da outras providências. Relator Marcos Bandeira. E o voto foi favorável. De Bandeira. Voto favorável. Voto favorável. Sim, tá certo. Discussão. Alguém que queira discutir. Vota o vereador Coronel Sobreira. Voto favorável, Marcos Henrique. Com voto, doutor Luiz Flávio. Favorável. Com três favoráveis, porque o Marcos foi o relator, aprovado o projeto. Vamos ao último projeto, um projeto extra-papo. Pelo menos apareça mais. Tá podendo. Só tem a Elisa e o Yodon. Nada, amor. Eu vou lá e saio. O senhor vai lá? Pronto, combinar. Vou pegar só o projeto aqui, tá? Obrigado, tá pegando, senhor, do projeto? Beleza. Peço só um minutinho que está pegando o projeto aqui para a gente dar uma lida. De serviço de intérprete de Libras, de acordo com as normas legais em vigor. Esse projeto é um projeto do vereador Fernando Milanês, que eu relatei e coloquei o meu parecer favorável. A condição de relator do projeto de lei 154/2021, de autoria de Fernando Milanês, qual assegura atendimento prioritário às pessoas que especifica, com base na análise anterior apresentada e por considerar que o referido projeto contribui para assegurar direito humano à inclusão das pessoas com deficiência em seu acesso aos serviços, principalmente na área de saúde, eu, vereador Marcos Henrique, opino pelo parecer favorável à aprovação da matéria. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Como vota Marcos Bandeira? Eu voto favorável, meu amigo. Como vota o vereador Coronel Sobreira? Voto favorável, presidente. Como vota o vereador Luiz Flávio? Favorável. Com 3 votos favoráveis, aprovado o projeto. E eu queria agradecer a presença de Marcos Bandeira, Marcos Sobreira, doutor Luiz Flávio, que está aqui do meu lado. Fizemos aí, limpamos a pauta, certo? Não tem mais nenhum projeto pendente. Se algum vereador tiver algum projeto que foi despachado, antes do recesso, eu queria fazer a última sessão para a gente limpar definitivamente a pauta, tá certo? Então, quem tiver projeto, manda para o Legislativo para a gente poder limpar a pauta nesse ano de 2021. Então, não tendo mais nada a acrescentar, declaro encerrada a sessão. Obrigado. Valeu. Bom dia. Um abraço. Obrigado. Muito obrigado.